Cheguei, professor André área aqui mais uma vez Pra gente começar a falar nessa aula de agora Sobre estudo dos gases, parte 2, a missão Povo, vamos lá Sobre gases, o que, que você já sabe? Só para relembrar aqui Que a gente tava vendo uma visão A gente tava tendo uma visão macro do sistema Professor, como assim visão macro? A gente tava olhando o gás, no macro Não molequinha por molequinha, certo? E vendo a, as variáveis de estado Que são, que é pressão temperatura e volume pedir para você linkar na tua mente as coisas assim ó volume tem a ver com recipiente então não tem muito o que pensar certo pega ali o volume do recipiente acabou lembrando que o volume do gás é sempre o volume do recipiente mas pressão liga a pressão com a quantidade de choques que o gás tem na parede do recipiente. Uma coisa que é legal pensar é justamente no pneu de uma bicicleta, no pneu de um carro, que quando você coloca gás lá dentro, você coloca ar lá dentro, meu, o que mantém aquele negócio cheio é justamente as colisões de cada molécula na parede do recipiente. Só que meu, é muita molécula, são muitas moléculasinhas. Te falei que um mol de molécula, um molzinho só que seja, tem 6 vezes 10 a 23, cara, é muita coisa. E cada um batendo lá na parede do recipiente é o que deixa ele cheio. Mesma coisa acontece quando você faz, ó. Quando você enche uma bexiga, mesma coisa. O que mantém a bexiga cheia é justamente essa colisão, certo? E a temperatura linka com a velocidade das molequinhas, tá? O que a gente vai fazer nessa aula de agora? Ah! Antes, antes, calma, ei professor, calma. Lembra dessa equaçãozinha aqui? P vezes V igual a N vezes R vezes T. Cara, estudo dos gases 1 você destruiu com esta equação. Usando pivete 1, pivete 2, PVNRT, mas foi essa equação, a equação de Clapeyron, que você destruiu todas as questões. P, pressão, V, volume, N, número de mol. Número de mol, só lembrando, é massa sobre massa molar, né? Lá na química, R é a constante dos gases, que era 0,082 atm litro mol Kelvin, confere? E o T a temperatura, e eu te falei uma coisa que não pode esquecer nunca never again, que é temperatura a partir de estudo dos gases 1, de gases para frente. Temperatura tem que ser sempre em Kelvin, tá? Sempre em Kelvin. Lembrando, como que passa de Celsius para Kelvin? É só somar com 273 e nada demais. Beleza, o que, que é agora essa parada de estudo dos gases 2, povo? Agora a gente vai ter uma visão microscópica da coisa. Uma visão microscópica da coisa é você olhar para cada molequinha que seja, mas como eu te falei, tem muitas molequinhas, cara. Então a gente vai fazer meio que uma estatística do negócio. É uma visão meio matemática. Estatística, a gente vai, vai trabalhar o braçal ali na matemática together, beleza? Mas isso aqui é uma prévia. Você tem que passar por essa parte para você entender uns dois conceitos super importantes para a gente ir para termodinâmica. Daí vem as leis da termodinâmica e meu, aí um, um novo universo se abre na tua frente. Porque, daí, você vai entender como funciona a geladeira, você vai entender como funciona o ar-condicionado, como funciona o motor de carro, de avião, de navios e nuclear. Meu, você vai entender muita coisa. Então, é um processo. A gente tem que passar por essa partezinha aqui. Lembrando que os nossos gases, os gases ideais, no caso que a gente está estudando, são gases a alta temperatura, baixa pressão e colisões a, a perfeitamente elásticas. O que, que quer dizer isso? Quer dizer que não há perda de energia quando a molequinha colide com a parede de um recipiente. Sucesso? Beleza? Tá. Então vamos lá, uma visão microscópica da coisa. Só que antes de começar na matéria propriamente dita, eu preciso definir o um conceito com você, que é o conceito de velocidade média quadrática. Ih, professor, já não gostei do não. Não, calma, calma. Ei! Calma. Velocidade média quadrática, a gente vai chegar nesse conceito junto. Olha só, imagine que eu tenho um recipiente cheio de moléculas de gás. Beleza, povo! E daí eu quero saber a energia cinética média dessas moléculas, certo? Quero saber o quê? A energia cinética média dessas moléculas. Professor, se você quer a média, eu acho, pela matemática, que eu vou pegar a energia cinética de cada molequinha. Vou contar lá, tem 6 vezes 10 é 23. Molequinha pra caramba? Beleza. Vou pegar a energia cinética de cada molequinha e vou dividir pelo número de molequinhas. Tá certo? Tá. Correto, perfeito. Só que a gente vai fazer isso junto agora. Ó, então escreve isso aqui para mim. Energia cinética média das moléculas vai ser a energia cinética de cada molequinha, ó. Energia cinética da molequinha 1 mais energia cinética da molequinha 2 mais energia cinética de todas as moléculas mais energia cinética da molécula N. Fechou? Da última molequinha lá que você contar. Isso tem que ser dividido por... Pelo número de molequinhas que tem lá dentro. Até aí, tudo bem? É isso que tem aqui. Só que a gente vai desenvolver essa conta agora e chegar nessa conclusão do que é a velocidade média quadrática, tá? Então vamos lá. Energia cinética qualquer forma, Mv, tiu, tiu, Mv ao quadrado sobre 2. Então, ó, energia cinética média é igual a MV da molequinha 1 ao quadrado sobre 2, mais M vezes V da molequinha 2 ao quadrado sobre 2, mais Pega a última molequinha M vezes V da molécula N ao quadrado sobre 2 Isso tudo dividido por emisão Certo? Então fiz isso aí O que eu posso fazer agora para melhorar esse, esse visu aí que está meio bagunçadão? Eu posso colocar em evidência Em evidência o quê? M sobre 2 E vamos lá Energia cinética média então Vai ser, olha só M sobre 2 em evidência E vai ficar assim ó, V1 ao quadrado mais v2 ao quadrado mais Vn ao quadrado, pensando que a gente tem N moléculas, tá? Então são muitas. Então vou colocar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1 milhão, 1 milhão e 2. Não, né? Coloco reticências e Vn, obviamente. Beleza? E aí? Isso aqui vai ser sobre N. Povô! Tá aí. Velocidade média. Quadrática vai ser este termo aqui, ó. olhe com carinho para ele, porque eu vou passar. A, desaf... a gente vai resolver exercício que precisa desse conceito, tá? Eu posso falar que a energia cinética média das moléculas é M sobre 2 vezes V médio quadrado. Então, toda vez. Olha para cá, tira de nariz, olha cá. Toda vez. Que eu for falar de velocidade média quadrática, eu vou representar aqui ó, v quadrado e esse tracinho em cima, esse tracinho em cima significa média. Então velocidade média quadrática. E quem que é a velocidade média quadrática? Esses caras aqui ó. Então se eu for escrever a ah, velocidade média quadrática, então é v um ao mais v 2 ao quadrado mais Vn elevado ao quadrado sobre n. Este é o conceito de velocidade média quadrática. Fechou? Tudo bem? Ah, professor, é muita coisa. Não, relaxa. Por enquanto, tudo certo? Show. Sabendo disso, ó, até coloquei aqui para você velocidade média quadrática é raiz de toda essa galera aqui. Por quê? Porque tem um quadrado aqui que passa como raiz, né? Mas é isso. Beleza? Sabendo disso, a gente pode chegar na equação fundamental. Dessa teoria cinética. E a equação fundamental dessa parte desse capítulo que você tem que saber é essa equação aí. Essa é a primeira parte. Vou apagar isso aqui, tá? A equação fundamental é essa aí. Anota pra mim e faz um frufruzinho, porque ela vai ser importante pra resolver as questões. Tá, prof, já anotei. Beleza. A equação fundamental é a pressão de um gás olhando microscopicamente. Ela é igual a um terço da massa específica do gás, ou densidade, massa específica, vai ser praticamente a mesma coisa para gente aqui, vezes a velocidade média quadrática dessas moléculas. Sacou? Então a pressão, olhando microscopicamente agora para o meu sistema, ela vai ser proporcional à massa específica do gás, vezes a velocidade média quadrática do meu sistema. Então, um terço de mi vezes v médio ao quadrado. Fechou? E daí a gente coloca aqui, ó, só para você perceber que é a velocidade média quadrática. Tudo bem? Então, a pressão é diretamente proporcional à massa específica. Por primeira informação importante. Pressão diretamente proporcional à massa específica. Segunda informação importante. Olha só, eu posso brincar com aquela equação. Vem comigo aqui e vamos brincar um pouquinho com ela. Olha só? O μ é mais específica, né? Ou densidade. Qual que é a fórmula de densidade que você conhece? Ah, densidade, prof, aí, Densidade é massa sobre volume. Exatamente. Então, densidade é massa sobre volume, né? Então vou colocar aqui no lugar de densidade, massa sobre volume. Olha só o que a gente vai chegar, tá? Pressão microscopicamente vai ser um terço de massa sobre volume vezes a velocidade média quadrática. Vou passar esse 3V para cá, ó. Passo 3V para cá. Quando eu passo 3V para cá, fica 3 vezes P vezes V. É igual a M vezes V médio quadrado. Tudo bem? Beleza? Tá, prof, até aí tudo certo. Tá. Só que PV, você já sabe o que, que é, né? PV não é NRT? Sim? Então, ó, P. Vezes V é igual a N vezes R vezes T. O que eu vou fazer? No lugar de PV, eu vou colocar N vezes R vezes T. Olha como é que fica. 3 vezes N vezes R vezes T é igual a M vezes V médio ao quadrado. E eu sei também, e daí a última partezinha, prometo, eu sei que número de mol é massa sobre massa molar. N. É a massa sobre massa molar. Quando eu colocar isso aqui, olha como é que vai ficar. 3 vezes massa sobre massa molar vezes R vezes T é igual a massa vezes velocidade média quadrado. Beleza, prof? O que eu posso fazer? Massa com massa, cai fora. Daí fica 3rt sobre M e V quadrado. Então, eu posso achar a função da temperatura de uma forma microscópica também, tá? Então, a função da temperatura é isso aqui, ó. Vê se não foi isso que a gente achou. Eu vou passar o M para lá e o rt3 aqui para baixo. Então, fica assim, ó. t igual a m vezes velocidade média quadrática sobre 3r. 3r. Ó, chegamos na equação. Show? E o que é a velocidade média quadrática? Velocidade média quadrática é todo aquele trambolhão lá. Raiz quadrada de V1 ao quadrado mais V2 ao quadrado mais V3 ao quadrado, sobre o número de partículazinhas. O que, que isso aqui mostra, povo? Isso aqui mostra que a temperatura absoluta de um gás é função da sua velocidade média. É isso que eu te falei e agora eu estou te provando. Temperatura, você tem que ó, se ligar temperatura é função da velocidade média das moléculas, tá? Da velocidade média quadrática de suas partículas e da natureza do gás. Ó, a temperatura também depende da natureza do gás. Isso aí fica com isso na cabeça porque a gente vai chegar numa conclusão bem legal depois. Ó, temperatura é função da velocidade média quadrática e da natureza do gás. Show? Então eu tenho duas equações nessa primeira parte aí para você brincar. Para resolver as questões, tá? Beleza, prof. Como que pode cair uma questão disso aí? Vamos lá. Uma questão teórica, primeiro, Pra gente se acalmar, acalmar os que porque foi muita matemática até então, né? De acordo com a teoria cinética dos gases, isso que a gente falou, as partículas têm movimento ordenado. What? Partícula, movimento ordenado, nada a ver. Cada particulinha do gás é independente uma da outra. É um movimento que a gente chama de caótico. É o caos. Beleza? Então, não é ordenado. Letra A cai fora. As partículas possuem alta velocidade e os choques entre elas são inelásticos. Você lembra o que é um choque inelástico? Choque inelástico é quando a partícula vem, bate na outra e as duas permanecem juntas. Não, cara, não acontece isso. Ó, bum, bate na outra, uma vai para um lado, outra vai para o outro. Letra B, cai fora. A energia cinética média é proporcional à temperatura em graus Celsius. Ah, por favor, né? Energia cinética média proporcional à temperatura em graus Celsius? Não, primeiro que a gente nem usa graus Celsius aqui, né? Letra D: As partículas ocupam todo o espaço disponível e têm movimento livre. Aí fechou, né? Você coloca um gás num recipiente, essas moléculas elas vão ocupar todo o volume disponível. É por isso que a gente fala que o volume do gás é o mesmo volume do recipiente. Fechou? Beleza. E as partículas estão muito afastadas e têm alta velocidade. Então ah, de acordo com a teoria cinética dos gases, as partículas ocupam todo o espaço disponível e têm movimento livre. A pressão vai ser função da massa de cada particulinha e da velocidade média quadrática, tá? É isso aqui, ó, oh, da massa específica, desculpa, e a velocidade média quadrática. E a temperatura é função da massa molar, ou seja, da natureza do gás e da velocidade média quadrática também. Sucesso? Sabendo disso, eu vou te deixar um desafio. Você vai ter que fazer, tá? Tenta fazer essa questão aqui, que é o desafio, a questão 5 do praticando, desafio Blast. Na próxima aula eu já começo resolvendo esse desafio aqui, mas você tem que passar pelo processo. Tente fazer. O que você vai usar? Você vai usar a equação que a gente chegou. Essa equação aqui, ó. Só isso, professor? Não, você vai usar um pouquinho mais de coisa. Hum. <laughs> Dá uma lida aí e vê o que você acha. Mas resolva essa equação. Show? Beleza? Até a próxima aula, então, povo. Ó, professor André Asca por aqui. Até a próxima. Tchau!